Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda ao nosso terceiro vídeo do workshop online Como se tornar um instrutor de suporte básico de vida credenciado e capacitado. E neste vídeo eu vou te fazer uma aula é, completa de como você pode ensinar a alguém, ou seja, eu vou te ensinar a ensinar é, como realizar uma sequência completa de RCP no adulto. Então isso aqui é o Completamente inédito, onde você está sendo treinado para que você possa ensinar isso uh, para alguma pessoa. E essa aula vai acontecer em três ambientes diferentes. Bom, primeiramente você pode ver agora aqui no slide que esse é o nosso workshop online, então esse vai ser um ambiente de vez em quando vai aparecer algum slide. Então aqui está: Como se tornar um instrutor de suporte básico de vida credenciado e capacitado. O segundo ambiente vai ser essa estação prática que eu estou aqui, onde nós vamos fazer as práticas das três habilidades que nós vamos treinar hoje. Nós vamos treinar compressões cardíacas, nós vamos treinar ventilações no suporte básico de vida e nós vamos treinar a avaliação inicial de um paciente. E ainda temos um terceiro ambiente, que é um ambiente que está aqui, Neste quadro branco, nesta lousa branca, onde eu vou é, explanar aqui a parte teórica do nosso conteúdo. Então daqui a pouquinho eu volto para ele, para a gente poder começar a nossa aula, o nosso aulão teórico prático. E fique aqui comigo, porque eu tenho certeza que você vai é, adorar e vai aprender muito. Mas antes disso, eu tenho alguns avisos para fazer. Bom, primeiramente, se você caiu de paraquedas aqui nesse vídeo, se de repente você está vendo esse vídeo aqui e não viu os vídeos anteriores, não sabe o que é esse workshop, está meio perdido, aqui acima desta página tem uma barra de navegação, tem um menu onde você pode acessar o vídeo 1 do workshop, o vídeo 2 do workshop e esse é o vídeo 3 do workshop. E esse vídeo 1 e vídeo 2, eles têm informações Indispensáveis para que você possa aproveitar esse aulão da melhor forma possível. Então, por esse motivo, se você ainda não assistiu esses dois vídeos, vai lá, assiste o vídeo 1, um, assiste o vídeo 2 e depois vem para esse aulão aqui, porque você vai poder aproveitá-lo da melhor forma possível. Bom, além disso, eu quero te agradecer. Pelos comentários, nós já recebemos aqui. Se você rolar um pouquinho essa, essa página para baixo, você vai ver que nós recebemos centenas de comentários de, do início do workshop até hoje. Eh, estou tentando responder a todos eles e eu agradeço muito pelos feedbacks que nós temos recebido. Tem sido algo realmente extremamente motivador e ver tantas pessoas, tantos profissionais dispostos aí, engajados em salvar vidas. E isso realmente é uma coisa que me deixa muito. Empolgado. Então, basicamente, os dois avisos iniciais foram esses, e agora a gente já vai começar a nossa aula, o nosso aulão. Onde eu não vou estar simplesmente aqui te ensinando é, o que fazer nessa situação, não. É possível que você já saiba o que fazer no adulto, é, numa situação de PCR, então você já sabe talvez a sequência de RCP. Se você não souber também, não tem problema, porque eu vou mostrar essa sequência, mas eu vou fazer algo a mais. Eu vou te dar as dicas e macetes que eu uso didaticamente para poder ensinar uma pessoa, tanto numa palestra, tanto falando é, só teoricamente, assim, por exemplo, num quadro branco ou com slides, tanto quanto num curso teórico-prático com a prática acontecendo aqui. Então isso aqui vai ser algo completamente inédito, diferente de tudo que você já viu antes, onde nós vamos começar esse treinamento. Ok? Então eu quero começar falando sobre a missão, a missão do Instituto Brasileiro de Atendimento Pre-Hospitalar, a missão que une todos os instrutores de suporte básico de vida do país, do mundo. E essa missão consiste em, como você está vendo aí no slide, zerar as mortes por parada cardiorrespiratória não assistida fora do hospital. Então, para conseguir zerar essas. Paradas não assistidas, o que nós precisamos fazer consiste em capacitar toda a população brasileira, profissionais de saúde, profissionais de APH e também a população leiga. E capacitar essa população apenas em quatro coisinhas simples: primeiro, saber reconhecer uma parada cardíaca, segundo, saber pedir ajuda corretamente. Terceiro, começar a realizar a ressuscitação cardiopulmonar, principalmente com compressões eficazes. E quarto, utilizar um desfibrilador externo automático que, de preferência, deva estar próximo ao local. Então é isso que nós precisamos fazer para conseguir é, multiplicar esses conhecimentos para todas as pessoas e assim zerar as mortes por PCR. Nesse momento, nós vamos começar aqui a parte. É, do curso desse, dessa aula mesmo. E aqui, como eu já te falei, eu vou te ensinar a você ensinar esses conteúdos para outras pessoas. E vou te dar aqui já algumas dicas. Sempre que você for ensinar alguma coisa para alguém, busque ser o mais claro, simples e objetivo possível. Busque não florear o seu conteúdo querendo mostrar que você domina muito mais ou que você é bom ou é inteligente. Isso só vai atrapalhar a quem quer aprender. Então, sempre que eu vou dar uma aula ou uma palestra, eu começo mostrando uma visão geral do que será aquela palestra ou do que será aquela aula do início ao fim, ou até mesmo um curso teórico-prático. Então, aqui, por exemplo, o que é que nós vamos abordar hoje? Hoje eu vou falar sobre RCP no adulto e RCP no adulto eu vou abordar em basicamente três partes. Falar sobre a primeira habilidade, que são as compressões cardíacas. Depois, nós vamos falar sobre a segunda habilidade, que são as ventilações. Depois, eu vou falar sobre a terceira habilidade, que é a avaliação inicial. E depois, nós temos que ser capazes de juntar essas três habilidades e poder fazer um atendimento completo, que consiste em avaliação, compressões e ventilações. E aí, você deve estar se perguntando, mas por que, Léo, você colocou as compressões em primeiro lugar, sendo que a avaliação vem antes de compressão? Então, isso aqui é uma forma didática também e que tem a ver com neuroaprendizagem. O ser humano, ele costuma é, ter a maior capacidade de foco nos primeiros minutos, no início. Então, você, quando começa um dia, por exemplo, você acorda, de manhã você tende a ter mais foco, mais força mental do que à tarde. E desta forma nós começamos pelo conceito, o assunto mais importante que é compressão. Cardíaca, o assunto mais crítico são as compressões cardíacas. Então, por isso que é a primeira coisa que nós ensinamos enquanto o aluno está ali com o seu foco total. Então, olha só o que é que eu fiz aqui. Primeiro eu te dei uma visão geral, então você tem que fazer isso também na sua aula. Dá uma visão geral, diz os tópicos. Olha só no slide. Tá aqui slide, módulo 1. Mesma coisa, compressões cardíacas, ventilações no SBV, avaliação inicial, e atendimento completo. Observe como esse slide está leve, está bonito, não está cheio, não está escrito de um monte de coisas no slide que eu vou precisar ficar lendo. Não. Basta ter alguns tópicos específicos e a partir destes tópicos eu posso é, discorrer, botar algumas imagens nos slides anteriores para ilustrar, ou se você tiver num treinamento teórico-prático, você pode vir aqui, por exemplo na estação, e uma vez que eu já falei da teoria da compressão cardíaca, eu vou vir aqui e vou mostrar para você. Então, quando você utiliza diversos sentidos, por exemplo, a visão, a audição, você começa a criar um contexto onde no cérebro do seu aluno criam-se associações e desta forma ele consegue fixar melhor, não fica uma aula monótona onde a pessoa tem vontade de dormir. Por isso que tem aqui slide Prática e teoria. E a gente fica brincando, quebrando o ritmo, alterando de um para o outro e desta forma a gente consegue ensinar melhor. Então, o que eu lhe proponho para esta aula é que eu vou sempre mostrar, primeiro, qual é o tópico que nós vamos abordar no slide. Depois, eu venho aqui para o quadro, mostro a teoria. No quadro do que o que nós vamos treinar, e imediatamente depois que você mostrou a teoria, a gente vai para a prática na ilha, na estação, fixar esse conhecimento. Então, se você estiver com um aluno do seu lado, você vai fazer isso. Primeiro você contextualiza, dando uma visão geral para o seu aluno, ele fica mais tranquilo, sabe onde está, sabe para onde vai. Isso é, aumenta bastante a concentração desse aluno. Depois você entra na parte teórica explica a parte teórica de forma bem sucinta, bem objetiva. Não quero dizer todos os detalhes que tem no livro, porque isso aí não interessa. Você só vai fazer perder a atenção do seu aluno. E uma vez que viu o básico do teórico, mão na massa e vamos lá aprender a prática. É o, é o famoso aprender fazendo. E olha, vou te dar mais uma dica de como você pode ensinar e ter muito sucesso naquilo que você ensina. Olha. O ser humano, a melhor maneira que ele tem de aprender é fazendo associações, como eu já falei, e repetições. Então, quando você cria associações visuais, auditivas e, além disso, você repete, ou seja, faz várias revisões, o conteúdo vai fixando. Então, se eu vou ver o conteúdo uma primeira vez no slide, uma segunda vez aqui no quadro e uma terceira vez na estação, ou seja, eu já fiz três repetições na minha aula, de forma é, heterogênea, que não vai ficar maçante e você vai fixar. Muito mais. Então vamos lá, vamos começar. Eu vou aqui para o próximo slide. E aí está a habilidade 1 um que nós vamos treinar hoje: são as compressões cardíacas. É isso que eu quero treinar. Então, foco aqui nas compressões cardíacas. E observe que eu separei três tópicos para falar sobre compressões cardíacas e mais algo aqui bastante importante que eu quero salientar. Eu poderia falar aqui 10, 15, 20 tópicos de compressões cardíacas? Poderia, tem até um vídeo que eu coloco no Facebook, eu coloquei nas redes sociais, onde eu falo sobre 10 atitudes para fazer compressões excelentes. Mas observe se, numa aula como essa, vale a pena falar todos os detalhes. Não vale a pena. Quando você for ensinar um conteúdo, você tem que ter poder de síntese, de escolher quais são os pontos mais importantes, os pontos mais interessantes para ensinar o essencial ao seu aluno, para que ele saia dali com a base e que a partir dessa base, se ele tiver interesse, ele pode aprofundar com outros materiais. Uma aula, uma palestra, um curso teórico-prático não serve para ensinar tudo. Serve para inspirar para mostrar o caminho, para facilitar aquela pessoa que quer aprender que ela tenha um caminho que ela possa seguir. Então vamos lá falar sobre compressões cardíacas. E a primeira coisa que eu quero falar para você é que para fazer compressões cardíacas existe um posicionamento ideal. Então, o que é um posicionamento ideal? Nós temos uma forma de se posicionar ao lado da vítima, nós temos uma, uma forma de posicionar as mãos, os dedos, os cotovelos, os ombros. Então, essa é a posição e eu vou te mostrar a posição quando eu estiver na ilha, na estação prática, revisando esse assunto. Depois, nós temos o segundo ponto que diz respeito à força. E a força recomendada pelos protocolos mais atuais é de no mínimo 5 centímetros no adulto e no máximo 6 centímetros. Ou seja, nós precisamos realizar compressões que tenham entre 5 e 6 centímetros de profundidade, ok? E como é que eu vou saber disso? O manequim que nós vamos treinar ele tem um clique programado que quando eu chego na profundidade de 5 centímetros, ele já me avisa que eu estou na profundidade correta. Depois, no terceiro ponto, coisa importante aqui é a velocidade. Ou seja, existe uma velocidade ideal para você realizar as frequências. E no novo protocolo, protocolo mais atual, a recomendação é que as compressões sejam realizadas de 100 vezes a 120 vezes por minuto. Ou seja, eu faço uma compressão que tenha entre 100 e 120 vezes por minuto, o que na verdade é, equivaleria a um ataque cardiazinho ali é, no paciente, tá certo? Porque a nossa compressão não é tão eficaz quanto um batimento cardíaco fisiológico, então eu preciso compensar comprimindo forte, ou seja, fazendo como se fosse uma boa contratibilidade cardíaca artificial e uma boa velocidade para, na realidade, aumentar essa frequência cardíaca artificial e assim, consequentemente, aumentar o débito cardíaco. E aqui tem uma atenção, que esse atençãozinho aqui, eu vou até colocar ele em laranja, é um ponto muito importante que a gente não pode deixar de passar é, em vão. Isso aqui tem a ver com o retorno do tórax. Ou seja, muitos socorristas, muitos socorristas, Costumam comprimir rápido, comprimir bem rápido, mas esquece de deixar o tórax voltar para sua posição original entre duas compressões. Isso é muito ruim porque imagine você que é, não está tendo a diástole artificial, ou seja, o ventrículo não consegue se encher de sangue antes de se esvaziar de novo. Então observe o retorno do tórax. Quais são as quatro coisas importantes que nós aprendemos com compressões? Posicionamento correto, nós vamos ver no manequim. Força, 5 a 6 centímetros de profundidade velocidade 100 a 120 vezes por minuto retorno do tórax. Vamos para a estação prática agora, ver colocar isso em prática. E se você tivesse um aluno com você, você primeiro iria demonstrar para o seu aluno e depois você deixaria o aluno fazer e você iria corrigi-lo, assim como eu fiz lá no vídeo 2 desse workshop, você viu como a gente orienta um aluno. Então vamos aqui, eu estou agora na estação Prática e agora eu vou fazer a, a compressão cardíaca nesse manequim. Bom, a primeira coisa quando nós temos um, um, um paciente em parada cardíaca, nós iremos de preferência remover uh, as roupas que estão no tórax para a gente poder visualizar o tórax é muito melhor assim. Qual é o primeiro ponto que nós falamos sobre compressões? Posicionamento. Então, nós vamos colocar a região hipotenar, que é aqui o calcanhar da mão, em cima do centro do tórax em cima do osso externo na linha intermamilar e afastando da fúrcula external, afastando do fóde, bem no centro nós colocamos a região hipotenar. Depois com a outra mão nós colocamos por cima e muito importante nós entrecruzamos os dedos. Está errado fazer assim. Nós precisamos entrecruzar os dedos para poder afastar os dedos do tórax da vítima. Nesse momento, nós fazemos um ângulo de 90 graus entre os braços e o plano do paciente e nós deixamos os cotovelos travados. Nós não podemos flexionar os cotovelos, isso está errado. Nós vamos comprimir com o peso do corpo. E lembrando que a profundidade é de 6 centímetros, 5 a 6 centímetros, a frequência de 100 a 120 por minuto, e observando o retorno complexo do, completo do tórax. São quatro pontos. Eu vou fazer aqui 30 compressões, contando em voz alta, para mostrar para meu aluno e você faria a mesma coisa para que ele primeiro aprenda observando e depois ele coloque em prática. Vamos lá! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Então eu fiz aqui 30 compressões, fiz um ciclo e nesse momento eu faria meu aluno treinar. Se eu tivesse uma ilha com vários alunos, vários manequins, então eu faria de forma coordenada para que os dois, três ou quatro alunos fizessem ao mesmo tempo no meu sinal. Então eu faria. Agora, quando eu começar a contar, todos começam juntos contando em voz alta. E aí é lindo de ver no treinamento teórico-prático aqueles alunos a, realizando as comparações ao mesmo tempo. Um, dois em voz alta e o instrutor que está com o aluno, idealmente deve ter um instrutor para cada aluno, ele vai corrigir é, o, o, os cotovelos se estiver dobrando, corrigir a posição da mão, incentivar ele a contar mais alto. Modificar a frequência caso uh, o, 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 o aluno esteja indo mais rápido ou lento demais. Uh, lembrar de deixar o tórax retornar caso esse tórax não esteja retornando. Então, basicamente, essa é a forma de fazer compressões cardíacas. E agora, vamos para a segunda habilidade, que é a ventilação. As ventilações no suporte básico de vida. Então nós estamos treinando por enquanto as habilidades de forma separadas e aos pouquinhos nós vamos juntando, OK? Então vamos lá para ventilações. E para fazer ventilações no suporte básico de vida, existem é, basicamente três formas. A primeira maneira que nós temos é fazer boca a boca. E o boca a boca é uma Técnica não tão recomendada para profissionais de saúde, até porque profissionais de saúde de APH que estão em serviço, eles têm outros dispositivos que é, podem protegê-los contra contato e contra aerossóis, contra gotículas. Então é interessante que você se proteja uh, na cena com EPI e boca a boca não protege. Mas boca a boca faz com que você forneça cerca de 17% de O2 ao paciente e pode salvar vidas. Então, se você estiver no seu ambiente. Uh, não profissional fica a seu critério fazer o boca a boca depois nós temos o segundo dispositivo chamado válvula máscara válvula máscara que na realidade é a pocket mask mais conhecida como pocket mask válvula máscara vou botar aqui entre parênteses pocket mask bom a pocket mask ela já tem a vantagem de proteger o paciente ou proteger o socorrista contra contato e contra as gotículas também, tá certo? E depois nós temos o terceiro dispositivo que é a bolsa válvula máscara. Mais conhecido como ambu. A Pocket Mask, assim como a Boca a Boca, ela vai fornecer cerca de 17% de FO2 para o paciente, já que é o que eu estou esperando. E existem algumas Pocket Masks que têm um dispositivo para você acoplar, acoplar uma fonte extrínseca de O2 e assim você aumenta essa, esse percentual de O2 fornecido para o paciente. E o Ambu, caso ele esteja acoplado com reservatório e uma fonte de O2, você vai fornecer mais de 90% de FO2. Caso não esteja, então você vai fornecer o ar ambiente com 21% de oxigênio aproximadamente. Então, nós temos esses três dispositivos. E nós temos uma coisinha aqui também para chamar a atenção, e essa atenção aqui é elevação do tórax. OK? E por que elevação do tórax? Com a elevação do tórax, nós temos a medida certa do ar que entrou dentro do tórax do paciente. O paciente ele precisa de ar suficiente para preencher os seus alvéolos e assim ocorrer a troca gasosa. Cuidado, se você jogar mais ar para dentro do pulmão do que o pulmão tem capacidade de conter, ele vai, consequentemente, é, procurar o, o, o que resta como lugar de menor pressão, então ele vai para o esôfago e vai fazendo insuflação gástrica. E na insuflação gástrica existe o risco de fazer regurgitação, vômitos e broncoaspiração desse paciente, o que é ruim para o paciente. Então, o que vai lhe dizer qual é a quantidade de ar ideal é quando você observar a elevação do tórax. E é claro que para fazer uma boa ventilação, você precisa de uma abertura das vias aéreas. E para estender nos pescoços, já que o paciente não tem suspeita de trauma, caso o paciente esteja com a viária fechada, então todo o ar insuflado vai para o esôfago e, consequentemente, para o estômago. Então, nós temos aqui os dispositivos... De ventilação. E observe que eu estou utilizando aqui diversos recursos. Estou utilizando o quadro branco, mas observe que eu estou utilizando a cor preta, estou usando a cor vermelha, azul, laranja, alguns sinais. Isso tudo cria contrastes no cérebro do seu aluno e, neste momento, do meu aluno, que é você que está assistindo, isso faz com que você capte mais, fique mais interessante essa dinâmica de aula. Cria da vida, diminui a monotonia e assim aumenta o seu poder de concentração. E agora vamos para a estação porque a gente vai ver na prática como fazer uma ventilação eficaz num paciente. Ok, então estou aqui e nós vimos basicamente que existem três dispositivos, então observa o que, é que eu estou fazendo agora: revisão. É Já vi uma vez. No slide, uma vez no quadro, e a terceira vez aqui na estação. Faça isso com seus alunos, tá? Não é uma repetição maçante e sim uma repetição em contextos diferentes que o aluno vai fixando. Então, a primeira maneira que nós vimos é o boca a boca, e para fazer um boca a boca no paciente, você vai apoiar uma mão na testa do paciente, abrir a via aérea assim, vai tapar a narina com um dos dedos, com o polegar da outra mão no queixo, abrir o queixo e em formato de boca de peixe, fazendo, abrindo sua boca assim, você vai acoplar sua boca ao redor da boca do paciente e fazer insuflações observando a elevação do tórax. Tudo bem? Essa é a forma que a gente faz ventilação boca a boca. O segundo dispositivo que nós vimos foi a Pocket Mask. E é esse dispositivo que vem dentro de uma caixinha de plástico. Dentro dessa caixa tem duas peças. A primeira peça é a máscara, e essa máscara ela vem. É, para ser montada ainda, tá? Assim, ela é posicionada. Ao redor da máscara existe uma bolsa pneumática que serve para vedar no rosto do paciente e além disso tem aqui um filtro, uma válvula unidirecional que é acoplada desta forma e isso faz com que o arvado socorra para o paciente, mas não volte. Essa máscara deve ser colocada desta forma na, uh, no, no rosto do paciente com a região ponteaguda. Na pirâmide nasal e a região romba, na região mentoniana. Nós vamos fazer um C com a nossa mão, colocar o polegar de um lado, o indicador do outro, vedar bem a lateral da máscara e, com a outra mão, vedar a parte inferior, abrir a via aérea e realizar duas ventilações. Um, dois. E desta forma você pode observar a elevação do tórax. Vamos novamente para duas ventilações. Um. observe que as ventilações são realizadas com um segundo de duração cada no, na frequência normal que nós respiramos não é preciso fazer porque tem que ter o tempo do ar entrar no pulmão esvaziar o pulmão para depois você ventilar novamente e no suporte básico de vida nós temos de 5 a 10 segundos para realizar duas ventilações quando nós utilizamos a Pocket Mask entre 30 compressões entre duas vezes 30 compressões, isso é tempo suficiente para fazer ventilações eficazes. E por fim, nós temos o terceiro dispositivo que é o AMBU, e o AMBU está aqui, ele tem essa alça que serve para prender a nossa mão aqui, desta forma, além disso, aqui existe o local onde nós acoplamos o reservatório e a fonte de O2, que aqui não estão acoplados. Ah, tem uma máscara também com a mesma tecnologia que com a bolsa pneumática. E nesse caso, o manequim deve estar, o, o, o paciente deve estar nesta posição. Você deve se posicionar na região cefálica do paciente para poder fazer as ventilações. E você vai acoplar a máscara da mesma forma, fazer uma letra C, uma letra E aqui na mandíbula, abrir a via aérea e fazer uma, duas ventilações, sempre observando a elevação do tórax. Vamos lá novamente. Uma, duas. Exatamente. E assim você finaliza a prática. Lembrando que sempre nós devemos mostrar para o aluno, no primeiro momento, e logo em seguida deixar o aluno praticar e corrigir o aluno praticando. Não espere que o seu aluno faça de primeira da forma correta. Se ele fizesse sempre de primeira da forma correta, talvez ele não deveria estar ali no curso como aluno. Então é normal um aluno errar e você está ali humildemente para facilitar a aprendizagem do aluno e para fazer com que ele saia diferente do que ele chegou. Ou seja, que ele saia sabendo fazer aquela manobra. E agora eu vou voltar aqui para o nosso quadro e nesse momento eu quero mostrar algo para vocês. Num treinamento teórico prático, nós mostramos as habilidades de formas separadas. Então, como você viu, eu mostrei primeiro como fazer compressões cardíacas, treinamos, depois como fazer ventilação, treinamos, e agora nós vamos começar a juntar as habilidades. Ou seja, nós vamos pegar compressões cardíacas e nós vamos juntar com as ventilações e nós vamos aprender a fazer ciclos. E aqui nós temos ciclos de 30 para dois estamos falando de um socorrista na cena 30 para dois tanto para adulto crianças ou lactentes quando nós temos dois socorristas na cena neste caso em crianças e lactentes nós fazemos 15 para dois depois nós temos quando temos mais de um socorrista na cena a troca de função que é feita troca de função feita de dois em dois minutos ou a cada do, a cada cinco ciclos, de 30 para 2, ou de 2 em 2 minutos. E aqui é interessante, tem algumas habilidades que nós precisamos chamar a atenção, que é basicamente como terminar 30 compressões, fazer duas ventilações sem perder tempo, entre os 5 a 10 segundos, e voltar para as compressões. E agora nós vamos para mais uma prática, mostrando como juntar essas duas habilidades. Vamos lá? Ok! Quando nós estamos com apenas um socorrista na cena, o ideal é utilizar a pocket mask. Quando nós estamos com dois socorristas na cena, pelo menos, ou seja, vai ter alguém dedicado exclusivamente para as compressões enquanto o segundo está dedicado para as ventilações. Nesse caso, o segundo socorrista vai utilizar o ambu para fazer as ventilações. Nesse caso agora, como eu vou demonstrar um atendimento com um socorrista na cena, eu vou fazer ciclos de 30 compressões e duas ventilações. Com a Pocket Mask. A minha Pocket Mask já está montada, com a válvula está ao lado da cabeça do paciente. Vou fazer 30 compressões, meu joelho está desta forma, com o centro do tórax entre as minhas duas pernas, e quando eu termino minhas 30 compressões, eu venho fazer duas ventilações sem deslocar meu joelho. O que se desloca é o meu tronco. Então fiz 30, venho aqui, abro a via aérea, duas ventilações, retorno. Vamos fazer agora dois ciclos para a gente exemplificar. Vamos lá?

então, eu repeti uma primeira vez quando eu mostrei no slide, depois quando eu mostrei no quadro, depois quando eu vim para a estação, depois quando eu venho de novo para a estação para juntar as habilidades. E neste momento é hora de você cobrar do seu aluno que ele esteja melhor do que na primeira vez. E caso ele não esteja melhor do que na primeira vez, você deve se perguntar o que você, como instrutor, fez de errado, onde você falhou. A culpa não é do aluno. A culpa é sua. Ah, mas o aluno não está prestando atenção, ele não está interessado. A culpa é sua que não soube interessar esse aluno. O instrutor, o facilitador, o professor precisa assumir a responsabilidade pelo aprendizado do seu aluno. É muito fácil colocar em cima do aluno a responsabilidade de dizer que ele não quer, então eu me isento. Não, não, não. Eu tenho que procurar saber de que forma eu posso trazer esse aluno para ele aprender, porque a minha missão é ensinar. E aqui Nesta prática, eu revisei qual é a posição das mãos, dos braços, do cotovelo, do ombro na compressão, qual é a profundidade correta, qual é a frequência correta, o retorno do tórax. Fizemos a ventilação com a pocket mask, colocando adequadamente no rosto do paciente, fazendo as insuflações, duas insuflações com a elevação do tórax, com 5 a 10 segundos, e fiz dois ciclos de 30 para 2. Assim, eu posso considerar que compressões e ventilações já estão bem fixados, mas. Espere que ainda tem mais e ainda vamos ter uma oportunidade de revisar tudo isso no final. Vamos continuar. Agora nós vamos falar da habilidade 3, como você está vendo aí no slide. E a habilidade 3 é a avaliação inicial. Então, retornando aqui para o nosso quadro branco, está aqui a avaliação inicial. E basicamente eu vou falar aqui sobre. Quatro passos para a gente fazer uma avaliação inicial adequada no paciente. E essa avaliação inicial, é claro que na realidade ela é o primeiro passo de todos, ela está aqui na frente. Mas como eu expliquei anteriormente, nós começamos treinando as habilidades mais importantes manuais, ou seja, compressões, ventilações, e agora nós vamos aprender. Como avaliar um paciente, identificar uma parada cardíaca ou uma parada respiratória, para a gente poder eventualmente colocar em prática as manobras de ressuscitação cardiopulmonar? Bom, o primeiro ponto aqui é sempre a segurança do local. Segurança do local. Ok? Sempre, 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 sempre. A segurança do socorrista, a segurança da equipe, está sempre em primeiro lugar. Sempre nós temos que pensar: eu estou seguro. As pessoas ao meu redor estão seguras, o paciente está seguro. Então você sempre tem que pensar assim, por, por isso existe a segurança do local. Segundo passo: checar a responsividade. Checar a responsividade. O que é isso? É chegar no paciente e estimular o paciente. É, tocando nele e chamando em voz alta para ver se o paciente responde aos comandos. Por que eu estou fazendo isso? É um paciente que está desacordado, onde não deveria. Então eu estou checando a responsividade desse paciente para ver se esse paciente está apenas dormindo, se esse paciente está eventualmente embriagado ou se esse paciente, de repente, pode estar realmente inconsciente. Então eu checo a responsividade. Depois o terceiro passo, inclusive esse terceiro passo aqui, uma pequena alteração do protocolo novo, está aqui. Respiração mais. Pulso. Então, respiração e pulso ao mesmo tempo. Na realidade, é o que nós já fazíamos intuitivamente antes dessa atualização de protocolo, mas que agora está aí por escrito que é assim que tem que ser feito mesmo. Então, ao mesmo tempo que você checa o pulso central do paciente, você observa o tórax de 5 a 10 segundos para identificar se esse paciente respira ou não respira, se o paciente tem pulso ou não tem pulso. Aqui valem algumas observações rápidas. O pulso no adulto é o pulso carotídeo. Eu checo, toco aqui na cartilagem tireoide, deslizo para o suco com minhas poupas digitais e fico aqui de 5 a 10 segundos para sentir se existe ou não pulsação, ok? Algumas pessoas perguntam, perguntam mas Léo, tem que checar pulso mesmo? A recomendação aqui é que profissionais de saúde, profissionais de APH treinados chequem sim o pulso, porque se você é um desses profissionais... Você vai ter a possibilidade de dar o diagnóstico diferencial entre parada cardíaca e parada respiratória, e a conduta de uma parada cardíaca e uma parada só respiratória muda, é diferente a conduta. Então, para você, esse dado vai ser valioso. Agora, para alguém da população leiga que não tem conhecimento anatômico de como checar o pulso e não tem experiência com isso, então esses, esses socorristas leigos não checam o pulso e vão diretamente para as compressões cardíacas. Caso encontrem esse paciente sem respirar, tá certo? Então, essa é uma recomendação. Da mesma forma, o paciente leigo não faz ventilações, porque, como você viu, fazer ventilações requer algumas noções anatômicas, fisiológicas, de como abrir uma via aérea, de como observar a elevação do tórax, e o socorrista leigo vai perder tempo e não vai fazer as ventilações. Eficazes, como alguns estudos já demonstraram, e por esse motivo que o paciente leigo só faz compressões. Tanto que a American Heart Association chama isso de hands-only, ok? Mas eu estou aqui me comunicando com futuros instrutores de suporte básico de vida, com você que vai se tornar um multiplicador do bem. Então, para você, a recomendação é que você saiba fazer compressões e ventilações e que você cheque o pulso central. Mas é importante também que você saiba que leigos não fazem ventilação. E leigos não checam o pulso central. Porque quando você for ensinar isso para um leigo, hoje ainda, quando terminar esse vídeo, que você for colocar em prática com a sua família, com seus amigos, com seus colegas de trabalho, com quem for, hoje, amanhã e depois, você vai saber que, para leigo, você não precisa ensinar ventilação e para leigo, não precisa ensinar checar pulso central. Mas voltando agora para profissionais de saúde de APH, existe sim a recomendação de checar o pulso. E aí, existem alguns cenários possíveis. Aqui pode ser só uma parada respiratória, ou seja, o paciente não respira, não tem movimento toráxico, mas tem pulso. Nesse caso, a conduta é fazer ventilações de resgate, só ventilações, uma ventilação a cada 5 a 6 segundos e depois checa-se o pulso de, depois de dois minutos novamente. Tá certo? Então isso é o caso da parada respiratória. Agora, parada cardiorrespiratória. Nós vamos ver que a indicação aí é fazer RCP. 30 compressões, duas ventilações e utilizar o decibelador externo automático, ok? Então, ciclos de 30 para 2. Mas existe também a situação onde o paciente respira e tem pulso. Esse paciente ele precisa ser colocado em posição lateral de segurança e ser reavaliado de dois em dois minutos, continuamente, na verdade, porque esse paciente eventualmente pode deteriorar. Tá certo? Então, aqui está o terceiro passo. Vamos agora para o quarto passo da avaliação inicial e que esse passo aqui é indispensável que é pedir ajuda. 192 mais DEA. Ou seja, se eu estou num passo no passo local onde o local está seguro, onde eu observo que o paciente está irresponsível, onde eu vi que ele não tem pulso e não respira ou não respira, eu peço para alguém, você ligue para o 192 e traga um DEA. Ou se tiver duas pessoas, você ligue para o 92 e você vai buscar um desciblador estano automático que está ali no armário. Que está ali no clube, que está ali na administração, depende de onde você estiver. Ou se você estiver dentro de uma unidade hospitalar, dentro de um posto de saúde, você vai chamar a equipe médica e você vai buscar o carrinho de parada com o DEA. E aí você já começa o atendimento de suporte básico de vida, ok? E depois, uma vez feito isso, o quinto passo, que já não é mais a avaliação, seria aqui então iniciar a RCP. E R... essa RCP é o quê? Tá aqui, nós já, já aprendemos compressões e ventilações e um passo que nós não vamos falar nesse vídeo, porque senão ia ficar um vídeo muito longo, que seria a utilização do desfibrilador externo automático. Ok? Para a teoria de avaliação inicial, vamos agora para a prática. Vamos ver como colocar isso em prática. Muito bem. Então estamos aqui novamente na nossa estação, estou com meu aluno aqui na frente, e agora eu vou dizer para meu aluno quais são. É uma técnica muito interessante para você que vai ensinar. Uma vez que você ensinou a teoria, é bom você perguntar para é, é, ver se ele captou. Então eu te perguntaria: na avaliação inicial, qual é a primeira coisa que a gente tem que checar? Aí o aluno vai falar: segurança do local? Muito bem. Se dá o um reforço positivo. E a segunda coisa, responsividade. Muito bem. E depois o terceiro passo, qual é? Checar pulso e respiração ao mesmo tempo por 5 a 10 segundos. Excelente. E aí o próximo passo, pedir ajuda. Você ligue para o 92 e traga um DEA. Você chame a equipe médica e traga o carrinho de parada. E o próximo passo seria começar a RCP. Então vamos lá para a prática, ver como isso acontece. Então eu me deparei aqui com um paciente inconsciente, o local está seguro. Senhor, senhor, o senhor pode me ouvir? Não responde. Eu vou imediatamente checar o pulso e a respiração ao mesmo tempo. 5 a 10 segundos. Eu não observo a elevação torácica, não sinto presença de pulso. Você, ligue para o 192 e traga um DEA. E eu inicio a minha RCP. Então, essa é a avaliação inicial. E neste momento do curso teórico-prático, você vai pedir para seu aluno mostrar apenas como realizar essa sequência e fazer várias vezes e sempre busque integrar os seus alunos. Você está numa estação com seis alunos. No momento que um está fazendo a prática, todos os outros têm que estar tá de olho, porque ele vai aprender com o acerto e principalmente com o erro do colega. Então, caso ele erra, o colega vai lá e ajuda a corrigir e todos vão reforçando essa aprendizagem com a repetição. Você repete na vez que você treina, mas você repete uma, duas, três, quatro, cinco vezes nas vezes que os seus colegas também é, estão treinando. Ok? Então vamos agora adiante. E agora eu quero treinar com vocês o juntando tudo. Nós. Chegamos no final desse treinamento é, teórico, prático aqui, e nós já aprendemos como realizar uma avaliação inicial na teoria e na prática. Nós já aprendemos como realizar uma compressão cardíaca na teoria e na prática, nós já aprendemos como realizar ventilações no suporte básico de vida na teoria e na prática. E agora é a hora de poder treinar todo, toda a sequência num paciente, juntando a avaliação, compressões e ventilações. Mas antes disso, eu quero 60 segundos para fazer uma revisão. Compressões cardíacas: o que é importante? 1. Um, posicionamento correto. Vamos ver nas ilhas. Como é que a gente faz o posicionamento correto? Lembra? Nas mãos, cotovelos, ombros. Isso é importante. Segundo, Força: 5 a 6 centímetros. O manequim faz um clique. Velocidade, 100 a 120 vezes por minuto. O instrutor mostra, o aluno pode fazer ouvindo uma música que tem esse ritmo. American Heart Usas tem live, ou você pode acompanhar um vídeo, tá certo? Depois, retorno do tórax. Importante deixar observar o retorno do tórax. Em seguida, três formas de fazer ventilação no suporte básico de vida: boca a boca, válvula máscara, bolsa válvula máscara. Essas três formas, com um socorrista, Válvula máscara, Pocket Mask com dois socorristas, o Ambu. Se você não tem nenhum dispositivo e está no seu ambiente familiar e deseja fazer boca a boca se precisar, você pode fazer boca a boca. Avaliação, primeira coisa, segurança do local. Segundo, responsividade. Terceiro, pulso mais respiração. Quarto, pede ajuda. Quinto, inicia a RCP. Vamos para a prática para ver como isso acontece aqui no Live. Ok, então nós estamos aqui. Para a prática final desta videoaula especificamente, que é a prática completa do atendimento integrado de RCP no adulto. Então eu cheguei na cena, o ambiente está seguro, ok? Deixa eu te dar uma dica aqui. Quando você está guiando um curso com várias estações, vários instrutores, se você é o diretor, é importante que você coordene todo mundo. Então eu diria assim: você está passando na, na rua e vê um paciente cair na sua frente, todos têm que dizer. O ambiente está seguro. Aí eu digo o próximo passo. Checando a responsividade? Ok. Estão checando a responsividade. Então estão lá. Senhor, senhor, senhor. Você tem que deixar todo mundo checando a responsividade. E aí você fala. Não responde. Aí vão para o próximo passo: checando pulso e respiração. E aí, você deixa todo mundo checando o pulso e a respiração, e aí você fala, sem pulso, sem respiração. Aí todo mundo vai para o próximo passo. Então, é importante que um diretor de um treinamento como esse ele tenha a noção de e a capacidade de coordenar diversos alunos e diversos instrutores. Um pouco como se fosse o chefe de orquestra coordenando todos os seus músicos ali. Ok? Então, vamos lá. O local está seguro. Senhor, senhor, senhor pode me ouvir? Não responde. Vamos lá, pulso.

Num treinamento teórico prático, você vai poder treinar um ciclo, dois ciclos, três, quatro, cinco. Vai depender de quanto tempo você tem e quantos alunos você tem. Evite colocar muitos alunos com um manequim só, porque aí é, os outros alunos ficam esperando tempo demais antes de praticar, isso não é bom. Então o máximo que eu utilizo são cinco alunos para um manequim. E quando tem cinco alunos, geralmente eu deixo... É, Fazer em dois ciclos de 30, depois revés ou três ciclos, mas uma vez pelo menos durante o treinamento você tem que deixar o aluno fazer cinco ciclos para o aluno sentir que cinco ciclos realmente é cansativo e que é necessário pedir para trocar depois de cinco ciclos ou dois minutos. Ok? Então, esse aqui, essa aula foi a nossa aula teórico-prática de como você ensinar alguém a fazer um atendimento. Completo no adulto, é, vítima de parada cardiorrespiratória, com é, compressões, ventilações, avaliação. Então é isso que nós fizemos. Mas como você pode ver aqui, tem um etc. É claro que existem outros conteúdos, como a utilização do desfibrilador externo automático, o atendimento em equipe, o suporte básico de vida com todas essas habilidades. Em crianças, com todas as habilidades em lactentes, desobstrução das vias aéreas em adultos e crianças, conscientes e inconscientes, obstrução total obstrução parcial e lactentes. Isso falando só de suporte básico de vida para pacientes vítimas de morte súbita e engasgo. Depois existe, claro, o suporte básico de vida para pacientes vítimas de trauma, para pacientes vítimas de afogamento, mas. É dando um passo de cada vez que nós avançamos na vida. Quando você quer abraçar o mundo todo de uma vez só, você acaba se perdendo, não tendo foco, aumentando a ansiedade e não conseguindo dar passos certeiros na sua vida. Então, nesse momento, eu espero que eu tenha conseguido contribuir para que você pudesse ensinar. E eu quero um compromisso com você. Eu quero que você. É coloque isso em prática ainda hoje. Eu preciso que você ensine para alguém hoje e amanhã e depois de amanhã. O que faz de um instrutor um grande instrutor não é um certificado, você já sabe disso. O que faz de um instrutor um grande instrutor é o compromisso em multiplicar os conhecimentos. E esse compromisso faz com que você pratique bastante. E quando você pratica bastante, você adquire excelência. E quando você adquire excelência, que você fica muito bom em alguma coisa, você Consegue ter reconhecimento, admiração das pessoas e, com isso, oportunidades, e com oportunidades, melhores é, chances de remuneração, de atuação, é, networking, enfim, você acaba ganhando. E principalmente quem ganha é o paciente que vai ser atendido ou por você ou por alguém que você capacitou. E uma vida pode ser salva, uma vida que de repente acabaria naquele momento. Aquela vida pode se perpetuar. E olha que diferença isso faz para a família daquela pessoa, para o contexto social daquela pessoa. E nós temos esse poder, com esses conhecimentos aqui, de multiplicar isso. Então, isso aqui já não é mais uma opção para quem está aqui. Para você que está assistindo esse vídeo, isso aqui não é mais uma opção, isso aqui é uma obrigação, é um, é um dever ético e moral. E que bom que nós amamos esse dever ético e moral de poder multiplicar esses conhecimentos de utilidade pública e deixar a nossa contribuição para essa é, sociedade. Então, primeiramente, antes de dar os últimos avisos desse vídeo, eu gostaria de lhe agradecer e espero que essas dicas vão lhe incentivar e lhe ajudar a transmitir esses conhecimentos. E para encerrar, eu quero encerrar daqui de onde. É, eu, eu comecei. E eu quero te dar o um aviso que é o seguinte: amanhã, na sexta-feira, eu vou publicar o último vídeo do nosso workshop Como se tornar um instrutor de suporte básico de vida. Nós vimos no primeiro vídeo as cinco características que você não pode ter para se tornar um instrutor. No vídeo seguinte, nós vimos. Um exemplo de aula, pr aula prática com aluno, ensinando um aluno, dando feedback para o aluno, e além disso, as cinco características aí sim comuns aos é, instrutores de suporte básico de vida. Hoje nós tivemos esse aulão e amanhã eu vou publicar um vídeo basicamente com dois objetivos. Bom, primeiramente, nesse vídeo de amanhã, eu vou responder as dúvidas mais frequentes que surgiram ao longo desta semana no que diz respeito a tudo que foi falado nesses três primeiros vídeos. Então, Algumas dúvidas muito boas e que com certeza vão ajudar todo mundo. Eu vou responder nesse vídeo. E além disso, eu vou responder uma segunda coisa que é algo que muita gente tem me perguntado: afinal, como você dá o próximo passo? Como você se torna um instrutor credenciado e capacitado pelo IBRAP? Como você faz para fazer parte do treinamento fechado Multiplicadores do Bem nível 1 então treinamento Suporte Básico de Vida? Programa multiplicadores do bem nível 1. Então, neste vídeo amanhã eu vou estar tá falando exatamente o que você deve fazer para garantir sua vaga. E eu quero dar um aviso importante: todas as turmas que nós lançamos nesse treinamento são turmas com capacidade. É limitada. Então tem um número limitado de vagas. Eu adoraria. Meu sonho seria poder é, é, aceitar todo mundo, porque o que eu quero é realmente é zerar as mortes por PCR. Então, eu quero capacitar todos os instrutores, mas logisticamente isso é impossível. Para que a gente possa manter a qualidade que nós sempre prezamos nesse treinamento, nós precisamos limitar o número de vagas e, é, é, e, isso, e acontece que essas inscrições nunca ficam no ar por muitos dias. Então, toda vez que nós abrimos uma turma, tem pessoas que não conseguem se inscrever naquele prazo e que depois procuram a gente, mas aí é tarde. Então, se você tiver interesse mesmo em se tornar um instrutor de suporte básico de vida, fazer parte da próxima turma dos multiplicadores do bem do IBRAP, então fique muito atento. Assista o vídeo de sexta-feira, o vídeo de amanhã, porque nele eu vou te dar os detalhes para que você possa. Participar dessa próxima turma e garantir sua vaga. Ok? Então, esse vai ser o aviso do vídeo de amanhã. E, para finalizar, gostaria de te agradecer por estar aqui comigo depois dessa maratona primeiro dos três primeiros vídeos e especificamente desse vídeo de muito conteúdo muito denso obrigado por estar aqui mais uma vez obrigado pelos comentários que eu tenho recebido e continue colocando seus comentários coloca aqui embaixo o que você achou dessa aula se você tem alguma pergunta se você se surpreendeu com alguma coisa se você quer me fazer alguma pergunta diretamente que eu vou responder na caixa de comentários e compartilhe esse vídeo pegue esse link, compartilha, pulveriza isso, porque esses vídeos não ficam por muito tempo é, abertos ao público, até porque isso aqui faz parte de um dos conteúdos do nosso treinamento fechado, então aproveite esses dias para assistir e reassistir, aprenda o máximo que você pode e multiplique esses conhecimentos com outras pessoas. Você já pode começar multiplicando o bem agora, e eu lhe vejo amanhã, sexta-feira, para o quarto e último vídeo deste workshop. Online, como se tornar um instrutor de suporte básico de vida. Muito obrigado pela sua audiência. Estamos juntos nessa missão. Tchau, tchau!